Você que é aluno de inglês, com certeza já cometeu esses erros que eu vou falar aqui. Então presta atenção para você não errar mais. What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira e seja muito bem-vindo a mais um vídeo de terça-feira. Você sabe que o Caia Como Uma Luva agora está com vídeos nos finais de semana, ou sábado ou domingo, e nas terças-feiras, dois vídeos semanais. Tudo para ajudar você a melhorar o seu inglês, meu querido learner. Sim! Então, se você é novo por aqui, deixa o seu like para ficar feliz. Inscreva-se no canal, por favor, acione o belzinho para você ser notificado e também compartilhe esse vídeo com mais um amigo seu que está aprendendo, que quer estudar inglês, porque é muito importante para que eu possa ensinar mais learners, passar essa mensagem para mais pessoas. Please help me, ok? Você que é aluno de inglês, já foi aluno, com certeza já cometeu ou ainda comete esses erros que eu vou te passar aqui agora. Eu dou aula há mais de 11 anos e é muito comum eu encontrar alunos, né, que cometem esses erros, mas depois que me conhecem, eles não cometem mais. Você é o bichão mesmo, hein, dois? Porque eu mudo totalmente a vida deles corrigindo esses erros e eu vou fazer a mesma coisa com você, que ainda não é meu aluno. Ou é, enfim, você está me assistindo? Vamos lá então. Primeiro erro é: I didn't saw. I didn't saw. Aí você vai pensar: eu não vi em inglês, né? Então aí o aluno vai e solta essa: I didn't saw. Bom, I didn't é não, eu não no passado, né? I didn't. E saw é o passado do verbo ver. Então, ver presente, see, saw passado, saw, né? Então, I didn't saw. É isso que o aluno pensa. Mas na verdade não é isso. Tá errado. Porque o errado dessa frase é o verbo saw. Na verdade, o saw permanece se. Ele vai ficar se. Porque já tem o didn't. O didn't é o eu não no passado, auxiliar. Quando você tem o didn't ou did na frase, o verbo principal não vai para o passado. Ele permanece como está no presente. Então, I didn't, olha lá, já está o verbo auxiliar no passado, didn't. Então, não há necessidade de você colocar saw, porque o didn't já está segurando a frase. Ele segura a barra ali, ó, para manter o verbo no presente. E a mesma coisa para outros verbos, por exemplo, I didn't go, I didn't work, I didn't study. O segundo verbo permanece no presente. O próximo erro também envolve verbos auxiliares, no caso agora é o presente. Então, por exemplo, she don't like. She don't like. Ah, ela não gosta. Essa seria a tradução, né, que o aluno imagina. Mas na verdade não é she don't like. O correto seria she doesn't like. She doesn't like. Isso acontece porque eu tenho aí she, terceira pessoa, que é o he, she, it, né? Quando você coloca he, she, it, terceira pessoa, você vai ter que mudar o verbo auxiliar de don't para doesn't. Doesn't, né? Então she doesn't like. É claro que tem algumas músicas, por exemplo, que você vai ouvir she don't like ou he don't, sei lá. Mas aí está numa forma de licença poética, né? Onde você pode errar o inglês, brincar com as palavras em prol da arte, né? Tem até alguns alunos que falam: ah, teacher, eu falo inglês bem, só que eu falo em licença poética. Então, atenção, fala certinho: she doesn't like, ok? He doesn't like, it doesn't like, right? Próximo errinho aqui é o colocar um to depois de um modal verb. Então, por exemplo, I will not to go. I will not to go. Ou seja, eu não vou. Então a pessoa pensa: ah, eu, will not, não vou, né? Ir é to go. Então, I will not to go. Não, esse to você pode excluir. Porque não se usa to depois de modal verbs. E o will é modal verb. Mesmo que ele esteja na negativa, continua sendo modal verb. Então o correto é: I will not go. I will not go, ok? E se você usa um should, que é o deveria, sei lá, I should study. Eu deveria estudar? Você não pode colocar o to depois, hein? Não diga I should to study. Não. Ou então você pega o verbo can. I can play soccer. Eu posso jogar futebol? Beleza, tá certo. Não coloque I can to play soccer. Não coloque to depois de modal verbs. Alright? E mais um erro. Esse é clássico. Esse é muito clássico. Muitas pessoas de diversos níveis de inglês cometem esse erro, que é falar have quando você vai falar de idade. Então, sei lá, fala assim: I have 25 years old. Ou seja, eu tenho 25 anos de idade? Não, está errado. O correto é: I am 25 years old. I am 25 years old. Use verbo to be para falar de idade. Ah, ele tem 5 anos. Não é he has.
5 years old, e sim he is 5 years old. Ah, eles têm 40 anos de idade. Não vai falar they have 40 years old, e sim they are 40 years old. They are. Verbo to be, am, are, you, is, para falar de idade. E nunca o verbo have. Have você vai usar para posse, né? I have a car, I have a book, I have a video game, sei lá, I have a computer, né? E não use have para idade. Alright? Tudo entendido até aqui? Se você conhece mais erros, se você é professor, é teacher, é meu companheiro de profissão, coloca aqui embaixo nos comentários quais erros que os seus alunos cometem. Se você é aluno e já cometeu alguns desses erros, vamos lá, comenta aqui embaixo também, porque agora você já sabe, você aprendeu, né? Esse vídeo aqui não é para apontar o erro, né? Ó, você tá errando isso, você tá errando aquilo, não é pra zoar com ninguém, nada a ver. E sim, é para aprender com os erros, porque eu já cometi esses erros antes, né, quando eu era aluno, e depois eu consegui corrigi-los, porque tinha um professor, tinham pessoas que toda hora ficavam ali me cutucando, né, Júnior, é assim, assado. E isso é bom. E, mais uma vez, não estou aqui dizendo que não é bom você errar. Aliás, eu incentivo todo mundo a errar. Erre, meu filho, erre pra caramba, porque são com esses erros que você vai ser corrigido, e assim você não vai errar mais. Então, vamos, viva o erro e também viva a correção destes erros. Essa é a mensagem desse vídeo aqui. Like para ficar feliz, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, todo aquele ritual que um learner aqui do Caio com Maluco está acostumado a fazer. E nos vemos no próximo vídeo agora nesse final de semana, ok? Thank you very much for watching e lembre-se todos, see you around. Bye!